O Brasil inteiro já conhece o Wellington Pedro, um garotinho de apenas 14 anos que viralizou e se destacou no The Voice Kids 2023, cantando a música sertanejo raiz A Mulher Maravilha. Com uma voz marcante e uma apresentação surpreendente, viralizaram rapidamente nas redes sociais, se tornando viral, e seus seguidores no Instagram. Em menos de uma semana já estão chegando aí a quase 100 mil seguidores. Bom, nesse vídeo você vai ver o Wellington Pedro tocando sanfona, que é também uma novidade que o Brasil está passando a conhecer, tanto a história e a família do Wellington Pedro, como também saber que ele já tem CD gravado e também toca sanfona muito bem. Nesse vídeo aqui vocês vão ver ele tocando a canção aí, a música dos Mamonas Assassinas, Brasília Amarela. Alô, meus amigos, aí vai uma música dos Mamonas para vocês curtirem. Eu não conheci eles, mas eu gosto das suas músicas.